E aí, galerinha do YouTube, hoje eu vou mostrar pra vocês o aquático aranha. Vou usar um macaco aranha com aquático. Tô vendo que os detalhes foram simples. Ele só editou, tirou as cores e botou as cores do aquático. Eu não achei muito legal, não. Tá com os detalhes assim do aquático. Mas o que vocês acharam? Araquicis, aquático e macaco aranha, forma normal. Rick Monkey, forma suprema, aquático aranha supremo, criador de imagens, Snacaron. Eu já fiz vários vídeos de fusões supremas que o cara fez as imagens ou fez a página, criador da página Trends. Tá aqui. Pra vocês verem, podem pausar o vídeo. Bora ver a forma suprema dele. Não tem imagem, mas como eu fiz na terceira parte, eu só peguei a foto do macaco aranha supremo, algumas coisas, e tcharam! Um aquático aranha supremo. Leva um pouco de trabalho demais por causa de tempo curto, mas se vocês deixarem likes, eu faço mais desenhos para as formas supremas. Se inscrevam e deixem um like.